das áreas inundadas para o palácio do Campo das Princesas. O que os governantes têm a dizer sobre a situação atual? Será que eles fizeram tudo o que poderia ter sido feito? Em um momento tão crítico como esse, me encontro com o governador de Pernambuco, Paulo Câmara, e com o prefeito do Recife, João Campos. Não faltam importantes questões para o poder público. Prefeito João Campos, boa tarde. Boa tarde. Obrigado por nos atender. Como é que o senhor descreve a situação no seu município no dia em que volta a chover na cidade? Cabrini, o Recife foi atingido nos últimos 7 dias por um fenômeno extremamente rigoroso, chamado Ondas de Leste, que trouxe um volume de chuva nunca antes visto na cidade por um período tão curto. Para você ter ideia dessa magnitude, para quem está ouvindo também, choveu aproximadamente 550 milímetros aqui no período de uma semana. Isso é próximo da metade do que chove em São Paulo ao longo de um ano. O senhor, por exemplo, esteve no bairro Jardim Monte Verde, onde a situação é caótica. Nós atuamos muito, fizemos muitas reportagens nesse local e os moradores têm a impressão de que se outros muros de arrimo tivessem sido construídos, se proteções tivessem sido edificadas, menos pessoas teriam morrido. O que dizer para essas pessoas, prefeito? Veja, primeiro, minha solidariedade a todos os recifenses, a todas as vítimas. É um momento, eu estive em Jardim Monte Verde, eu estive nos Milagres, estive nas áreas ribeirinhas alagadas, que teve um prejuízo muito grande também para as famílias. Conversei com os familiares de quem teve vítima e pude me solidarizar a todos eles. É uma dor sem precedente. Agora, numa cidade que tem mais de 9 mil pontos de risco, a gente tem que ter a compreensão de que a solução para isso não é uma solução fácil e também não é um problema que nasceu da noite para o dia ou vai acabar em pouco tempo. Muitas pessoas relatam que mais vidas poderiam ter sido salvas se a ajuda tivesse chegado antes. Pelo que o senhor tem informação, a ajuda demorou para chegar? O que ocorreu no dia da sexta para o sábado é que a chuva não parou. Então, houve uma dificuldade relatada em parte da cidade que as pessoas não conseguiam se deslocar. Então, o efetivo do bombeiro saía para se deslocar a um local e encontrava a área completamente alagada, não conseguia passar. Aproveitando a sua transparência, o que dizer para uma pessoa que está revoltada com o que ela descreve como omissão do Estado? Primeiro, para nós, é muito difícil julgar a revolta, a dor, a indignação de outra pessoa. Todo mundo tem o direito de se revoltar, de se indignar. E seria um sentimento muito ruim nosso estar julgando isso. O momento é de grandes perdas, é de grande dor. Agora, a gente tem que trabalhar e fazer a nossa parte. E ser transparente. Hora nenhuma eu disse, nem vou dizer, que a gente vai resolver todos os problemas da cidade. Mas se a gente tem os focos corretos, a gente consegue direcionar aquilo que é prioritário. Cuidar de uma cidade é como cuidar de uma casa. Você pode ter vontade de fazer tudo, mas se seu orçamento não permite, naquele momento você tem que priorizar. E a prioridade nossa é poder cuidar dessas áreas, é poder cuidar das áreas ribeirinhas que foram afetadas, é poder cuidar de quem precisa. Então o orçamento é escasso. Como é que a gente contorna isso? É priorizando para quem está precisando mais. O governador de Pernambuco aceita assistir e comentar o clamor das vítimas. Governador Paulo Câmara, 128 mortes, mais de 9 mil desabrigados. Até que ponto o governo estadual fez aquilo que podia para evitar essa tragédia? Bom, Cabrini, situações extremas como essa que nós vivemos com as chuvas nos últimos dias aqui na capital pernambucana, região metropolitana e alguns municípios na Zona da Mata, indico claramente que muito podia ter sido feito também. Quando se tem um resultado de 128 mortes. Há falhas, efetivamente, no processo de ordenação urbana das cidades. E o estado de Pernambuco, ele já vem sofrendo com isso há alguns anos, algumas décadas. Governador, nós estivemos no Jardim Monte Verde, uma área profundamente afetada. Estivemos lá por muitas horas e colhemos alguns depoimentos que eu gostaria que o senhor comentasse. O senhor pode assistir, por favor? Para o senhor, essa tragédia aqui podia ter sido evitada? Sim, sim. De que forma? A gente várias vezes solicitou muro de arrimo à prefeitura de Jaboatão e de Recife, porque aqui são uma divisa. E qual era a resposta? E a resposta é que um dizia que era com o Recife e o outro dizia que era com o Jaboatão.
se a gente tivesse conseguido salvar cada uma das vidas que ficaram soterradas aí debaixo. Todo mundo aí era minha família. E a gente não conseguiu salvar ninguém por causa do descaso. Do descaso porque aqui a comunidade é esquecida, abandonada. Vocês tentaram alertar para que isso podia acontecer? Já aconteceu um acidente antes. Sei. E nunca teve uma providência aqui. Governador, o que dizer para essas pessoas? Primeiro, a nossa solidariedade, e eu tenho acompanhado desde o último sábado os fatos. Eu tive nessa comunidade de Monte Verde pessoalmente na última segunda-feira. E a responsabilidade, temos responsabilidade, todos nós, todos os entes públicos têm responsabilidade numa tragédia como essa. Qual é a sua responsabilidade? A responsabilidade é que a gente tem que cada vez mais estar preparado para eventos como esse. Os sinais são muito claros. Nós tivemos 46 mil chamadas no último sábado. É um número totalmente que nunca existiu, nem perto disso. A média era de 500 chamados por dia. O senhor concorda com aqueles que descrevem os acontecimentos como uma tragédia anunciada? É uma tragédia que fica e uma tragédia que nós vamos ter que trabalhar muito para evitar que outros fatos como esse ocorram aqui. E a solidariedade de quem mostra que isso poderia ter sido corrigido é possível, mas a gente não tem mais como voltar atrás. Mas a gente tem como evitar daqui para frente. Será que daqui a um mês essas vítimas não serão esquecidas? Não vão ser esquecidas e está muito claro quando nós enviamos um projeto para a Assembleia dando uma pensão especial para essas vítimas, elas vão estar marcadas também na certeza de que o olhar precisa ser colocado para que a gente nunca mais precise nem mandar auxílio para quem foi desabrigado, desalojado, nem mandar solicitar pensão especial para quem perdeu os entes queridos. O senhor percebeu na nossa reportagem que outros deslizamentos podem ocorrer? Podem ocorrer. Nós vamos continuar trabalhando. Os protocolos eles vão ser aperfeiçoados e a gente tem que dar respostas mais rápidas diante das tragédias que possam ocorrer daqui para frente. Governador, muito obrigado pela entrevista. Muito obrigado. A chuva forte na capital pernambucana expõe questões críticas e ainda sem solução em todo o país. O déficit habitacional e a falta de obras em grande escala nas áreas de risco. Como sempre, a população mais carente é quem paga o preço mais alto. Até quando vai ser assim? Roberto Cabrini, Câmara Record. Boa noite.